Sr. Presidente, obrigado. Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, na pessoa dos senhores Paulo Espírito Santo e José Augusto Comente Carvalho, o Partido Chega saúda os peticionários das duas petições. Também saúdo os autarcas presentes. A primeira petição defende a localização do novo Hospital do Oeste em Caldas da Rainha, mais a norte. A segunda petição defende a localização no Bom Barral, mais a sul. Foi essa a decisão do anterior governo socialista, datada de 27 de junho de 2023. Importa deixar muito claro que estão em causa duas questões bastante distintas. Primeira questão: é consensual aos peticionários e às iniciativas e propostas apresentadas aqui hoje a urgência na construção do novo Hospital do Oeste, independentemente da localização. O Poder Central não tem mais desculpas para continuar a agravar as dificuldades das populações do Oeste no acesso a cuidados de saúde hospitalar. A segunda questão: a mudança de governo e o facto do Parlamento discutir hoje petições contraditórias significa reconhecer legitimidade a uma e outra posições. É por isso fundamental que o novo governo AD trave de imediato quaisquer especulações sobre a localização do novo hospital. A senhora Ministra da Saúde, Ana Paula Martins, e o senhor Primeiro-Ministro, Luís Montenegro, têm esse dever. Basta clarificarem se a localização é para manter no Bom Barral ou se a localização do novo Hospital do Oeste será transferida para a área territorial entre Caldas da Rainha e Óbidos, a reivindicação que persiste numa parte das populações. Não faltam dados para o Governo AD decidir em poucas horas. Um mero anúncio por parte de um ex-governante, o anterior Ministro da Saúde, Manuel Pizarro, não é uma decisão. O atual líder do PS, Pedro Nuno Santos, anunciou a localização do futuro aeroporto para se desdizer horas depois. Se nem nesse caso o Partido Socialista se submeteu a si mesmo, importa agora saber se o PSD se vai submeter à decisão do PS. Mas, depois de anunciar a localização, o ex-ministro da Saúde, Manuel Pizarro, deveria ter decidido em outubro se a gestão do novo hospital seria pública ou seria uma parceria público-privada, PPP. Nada decidiu. Estamos praticamente no ponto de partida, ao fim de 8 anos de socialismo, face a um problema que se arrasta há 2 décadas. Regresso ao ponto de partida, à parte substantiva da questão. O atual Centro Hospitalar do Oeste perdeu capacidade de resposta. Refirmam ao conjunto dos hospitais de Caldas da Rainha, Peniche e Torres Vedras. Quando quase tudo está mal por todo o país no acesso a cuidados de saúde, existem populações que ainda assim conseguem estar pior por falta de coesão do território nacional. Essa falta de coesão é da responsabilidade exclusiva dos governos das últimas décadas, em forte prejuízo das áreas periféricas do país, como é o caso da região do Oeste, sugada a sul pela grande área metropolitana de Lisboa e a norte sugada pela grande área metropolitana do Porto. Termino com 3 questões que seriam ao Governo AD, mas na sua ausência as questões são direcionadas ao Grupo Parlamentar do PST. Primeira questão: qual será a localização do novo Hospital do Oeste? Segunda questão: quando se iniciará a construção da obra, qual o prazo previsto de conclusão e os custos da obra? Terceira e última questão: que modelo assumirá a gestão do novo Hospital do Oeste? Será inteiramente pública ou será uma PPP? Muito obrigado. Obrigado.